Olá, Insiders! Eu espero que vocês estejam muito bem e a gente está praticamente um pouquinho mais de uma semana para o início da nova temporada. Lembrando, a nova temporada, menos que a Epic Games faça alguma mudança na data, deve ser iniciada na sexta-feira, dia 3 de novembro, possivelmente no horário de sempre. Servidores desativados aí por volta da madrugada de quinta para sexta, no caso, as primeiras horas da manhã de sexta-feira, por volta das 3 da manhã. A atualização liberada das 5 às 8 da manhã e servidores online até as 10 horas da manhã. Possivelmente, se tiver muita gente entrando no servidor, a gente tem aquela quedinha ou fila básica, mas até meio-dia todo mundo já deve estar jogando, na sexta-feira, dia 3 de novembro, a nova temporada 5 do capítulo 4 do jogo. E a gente já tem mais vazamentos e novidades sobre isso. Lembrando, use o código Insider oficial na loja de itens do jogo, mesmo que você não vá comprar nada, para dar um apoio pro canal e comenta aqui embaixo também seu nick e a sua plataforma. Lembrando que é possivelmente na loja de itens dessa noite que a skin do Jack Esqueleto vai estar disponível na loja de itens do jogo, uma grande colaboração e, na minha opinião, uma das principais do evento de Halloween da história do jogo. Sem contar, claro, meu personagem favorito possivelmente na loja de amanhã, o Michael Myers. E comenta aqui embaixo pra mim qual dessas skins você vai comprar ou qual você compraria. Bom, o que a gente sabe então a respeito da próxima temporada? Sim, a gente vai estar fazendo um retorno pro capítulo 1 do jogo, possivelmente uma espécie de reboot. E logo de cara, eu já vou esclarecer uma coisa pra vocês. Muita gente ficou alarmada aí com alguns vazamentos, ChinaBR, Hypex, por exemplo, comentando sobre a possibilidade do modo Construção Zero ser desativado ou removido na próxima temporada. Afinal, se a gente for parar pra pensar, o modo Construção Zero começou lá muito tempo depois do capítulo 1. E o capítulo 1, a marca principal do Fortnite Battle Royale, foi a construção. Nenhum outro jogo utilizava a construção ao mesmo tempo em que a dinâmica do Battle Royale acontecia. O único concorrente antes de ter construção, por exemplo, seria o PUBG, que já não chega mais perto de ser um competidor forte pro Fortnite. Então, possivelmente, a gente teria alguma relação aí do modo Construção Zero junto com o início da próxima temporada, no caso, do próximo capítulo. Por quê? Se a marca do jogo era construção e a gente agora tem o modo Construção Zero, como é que a gente sobreviveria, por exemplo, no mapa antigo do jogo? Uma das coisas principais do capítulo 1, que eu particularmente adorava, porque eu sim, sempre fui muito camper e apelão nos jogos, desde ficar escondido em moita na borda de uma tempestade no modo só explosivos com umas 3 bazucas para eliminar qualquer jogador que chegava um pouquinho atrasado, no mapa do capítulo 1, pra quem jogou deve se lembrar e quem não jogou vai ficar sabendo agora, existiam montanhas, partes do mapa que era impossível você chegar sem construir. Da mesma forma que você não conseguia descer de alguns lugares também sem construir, a menos que você levasse um dano de queda ou tivesse, por exemplo, um jump pad, que era bem comum lá naquele tempo. Então, o que a gente sabe? Nessa próxima temporada do capítulo 5, que no caso a gente teria realmente o retorno do mapa do capítulo 1, a gente vai ter muitas ziplines espalhadas pelo mapa. Isso daí é uma informação já confirmada por vários leakers, como por exemplo ChinaBR e Hypex, os principais, eles informam. Fontes confiáveis indicam que o modo Construção Zero vai continuar existindo no Fortnite OG, no caso, temporada 5 do capítulo 4. Lembrando, o mapa pode começar a voltar para as origens lá do estilo capítulo 1 já na próxima temporada, ou ser um mapa que a Epic Games vai colocar no início do capítulo 5. Mas possivelmente a gente já vai ver a transição da próxima temporada para o capítulo 5. E de acordo com as informações dadas ao ChinaBR, a Epic Games recolocou muitas ziplines ao redor do mapa do capítulo 1, para garantir que os jogadores do modo Construção Zero consigam chegar em locais no mapa sem nenhum tipo de problema, afinal, como eu comentei com vocês, tinham locais realmente muito inacessíveis. E agora a gente tem um ponto muito bom aqui. Por quê? Se no modo Construção Zero a gente tiver mais ziplines do que no modo com construção, considerando o mapa do capítulo 1, o modo com construção vai sim te dar algum tipo de vantagem. Por quê? Mesmo que você chegue ao topo de uma estrutura, você pode quebrar a rampa pela qual você subiu, e sempre que um jogador estiver rushando em você, você vai conseguir escutar, tendo tempo para atirar nele de cima para baixo, e principalmente se você tiver explosivo, é vitória garantida da batalha. Falo por experiências próprias de capítulo 1. Agora, se tanto no modo Construção Zero quanto no com construção a gente tiver ziplines ligando aí o topo das montanhas, realmente não vai fazer muita diferença qual modo jogar. Mas, nessa possibilidade aí, eu já vejo uma grande vantagem pro modo com construção tradicional do próprio Fortnite.
A respeito do primeiro teaser aí que os jogadores começaram a receber ao redor do mundo, era um disco do Fortnite clássico, e essa é a música que ele toca, o som do Fortnite clássico, realmente confirmando o retorno às origens do jogo. Lembrando, muitos jogadores me perguntam, novo passe de batalha, já tem alguma ideia do que vai ser? Não, até o momento nada foi vazado, a gente não tem pistas, talvez seja algo totalmente novo como esse concept aqui, ou possivelmente algo relacionado a essas pistas aqui. Bom, outro detalhe também, considerando tudo que a gente viu aqui nesse teaser principal, mostrando personagens específicos lá do capítulo 1, principalmente personagens mais enigmáticos, como por exemplo o Rei da Tempestade, que simplesmente desapareceu. A gente viu ele participando aí da revista do Batman, no qual ele explica o motivo de ter acontecido tudo aquilo, um holograma dele, por exemplo. A gente tem ali o Atemporal, o Billy, não é tão misterioso assim, mas ele foi um ícone do capítulo 1, e a gente vê Cubo Kevin, afinal, a gente sempre vai estar atrelado ao Cubo Kevin, ele sempre vai ser uma possibilidade de retorno. Temporada 9 do capítulo 1 e temporada 10 do capítulo 1, que no caso, se vocês não se lembram ou não participaram, a temporada 10 do capítulo 1 foi o ponto zero completamente desestabilizado, quando no teaser de introdução da temporada a gente vê o agente Jones viajando entre muitas realidades, com vários detalhes que ainda nem aconteceram no jogo, como por exemplo uma área egípcia, sendo que a gente vê uma espéciezinha de múmia flutuando atrás dele ali em alguns outros detalhes. Então o que a gente sabe com certeza, o mapa do capítulo 1 vai sim estar retornando. Em qual proporção com relação aos mapas mais novos a gente não sabe, segundo vazamentos bem confiáveis, uma espécie aí de 60% mapa antigo, 40% mapa novo. Mas o ponto principal é, a transição com certeza começa a partir da próxima temporada. Já o início do capítulo 5 a gente vai estar descobrindo se vai ser um mapa exatamente igual ao capítulo 1 ou com muitas mudanças. Independente do que seja, considerando toda a tecnologia, a qualidade gráfica do jogo, com certeza o capítulo 1 vai estar melhor ainda. Mas eu já aviso, tem muito jogador aí perguntando e esperando que a dinâmica do capítulo 1 retorne, e eu acho bem improvável. O que a gente sabe é, uma coisa que vai aproximar bastante a gente às mecânicas do capítulo 1, é que pelo que parece, as mecânicas de, por exemplo, você poder escalar por beiradas e também acelerar sua velocidade de movimento correndo, vão ser desativadas na próxima temporada. Mas, segundo a informação aqui do Leaky Hypex, isso vai ser reativado no início do capítulo 5. É muito provável então que a gente veja, literalmente, por uma temporada, no caso a próxima, um retorno quase total ao capítulo 1, e então a Epic Games vai decidir como foi a recepção dos jogadores, se no próximo capítulo eles vão retornar toda a dinâmica do capítulo 1 ou não. Mas como dá pra ver, a Epic Games parece estar preparando bastante coisa. E o Hypex também informa, na próxima temporada, no caso a temporada que antecede o capítulo 5, ou na própria temporada 1 do capítulo 5, tem vazamentos que dizem uma coisa e outros, a gente deve ter um evento ao vivo acontecendo, com uma contagem regressiva sendo iniciada no dia 21 de novembro, e então a própria temporada deve ser encerrada no dia 3 de dezembro. Ou seja, se a gente vai estar recebendo a nova temporada no dia 3 de novembro, uma contagem regressiva para um evento ao vivo, e a próxima temporada terminando no dia 3 de dezembro, isso é o equivalente a gente ter um mês da nova temporada. Isso daí ainda é bastante estranho, mas lembrando, né, final da temporada marcado pro dia 3 de dezembro, isso pode significar pra gente o evento de Natal, um dos principais do ano depois do Halloween, acontecendo na temporada 1 do capítulo 5. Então até agora, juntando todas as informações que a gente tem até o momento, com os links que eu vou deixar pra vocês aqui em cima da tela dos vídeos anteriores, isso é tudo que a gente sabe que vai estar acontecendo daqui pra frente. Lembrando, a qualquer momento a partir de agora, algum vazamento pode estar acontecendo, e principalmente spoilers sobre a nova temporada, assim como possível novo passe de batalha. Pra você não perder nenhum detalhe, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, clica no sininho pra ativar as notificações, e não esquece, use o código INSIDER oficial na loja de itens do jogo. Muito obrigado por ter assistido e até a próxima!